stone set in your eyes. See the thorn twist in your side. I'll wait for you. Boa noite, pessoal. Estamos aqui em mais uma videoaula. Dessa vez é de microeconomia, né? E como vocês bem sabem, a gente já fez bastante exercício, fez exercício aí de elasticidade, né? De oferta e demanda, preço de equilíbrio, a gente viu os conceitos, né? E sistema econômico, a gente viu a composição desse sistema econômico, a gente viu os fluxos desse sistema, os pressupostos base dessa análise microeconômica, e também a questão da análise da demanda, análise da oferta, né? Fizemos exercícios, né? E a microeconomia como um todo, a introdução dela, a gente entrou, né? Demanda e oferta, análise de estruturas de mercado, né? A gente conheceu as imperfeições dos mercados, oligopólios, monopólios, cartéis, oligopisônios, monopisônios, né? A composição de preços, como se dá, a gente teve essa ideia com a determinação do preço de equilíbrio. E a gente tem uma partezinha na apostila oficial, que é a classificação dos mercados, a ação governamental e abuso, e vai lá na parte 4, que vocês podem ler, que é nas páginas que ficaram faltando aí de 51 a 55. Mas, como sempre, eu vou querer trazer um material complementar para vocês, para que a gente possa ter uma ideia, já entrando em macroeconomia, já entrando no ambiente da macroeconomia, para a gente ter uma análise mais profunda, né? Um trabalho com muito carinho que eu faço para vocês, onde a gente vai observar as questões, inclusive conhecer um pouco mais do Adam Smith, né? Um trabalho muito bacana que tem um professor aí, fantástico nessa área, que a gente fez adaptações para pegar esse material complementar à nossa apostilada e tudo que a gente viu até hoje. Vamos junto e no plantão vamos tirar nossas dúvidas e vai ter questões avaliativas dentro desse processo, né? Já estejam à mão com essas páginas que eu falei para vocês e da apostila lá no finalzinho. Com esse material escrevam, tá? Escrevam tudo, porque a gente vai ter um exercício avaliativo, ok? Então, vamos juntos, até lá. Bom, pessoal, nós vamos olhar, né, de Adam Smith à microeconomia, entrando na macroeconomia, ou seja, nós vamos ver ali da Coeteris Paribus, né, nós vamos ver. A apostila a gente já deu uma passada bem ampla por ela, né, e com certeza a gente fez exercícios de demanda e oferta, como dito, etc. Aí vamos conhecer um pouquinho mais do Adam Smith, né, do histórico, né, desse precursor aí da microeconomia, para depois a gente entrar na macro, né, que a micro cuida aí dessas coisas de oferta e demanda, e aí depois vamos ver o fator governo, lá na macroeconomia, né, vamos olhar as questões maiores, né, com relação à nossa microeconomia. Vamos conhecer primeiro o Adam. Olá, seja bem-vindo a mais uma mini-aula e hoje nós vamos falar sobre Adam Smith. Neste vídeo nós vamos tratar o seguinte, primeiramente nós vamos falar um pouco sobre quem foi Adam Smith, depois nós vamos trabalhar os seus três principais termos, o primeiro deles é a mão invisível, o próprio interesse, e depois deixar fluir livremente, que é um termo mais conhecido no francês como laissez-faire. Adam Smith foi um filósofo que viveu na Escócia durante os anos de 1723 a 1790, período do Iluminismo. Ele foi o principal teórico do liberalismo econômico. O que deu maior destaque em sua carreira foi a sua obra, uma investigação sobre a natureza e as causas da riqueza das nações, mais conhecido por aí como Riqueza das Nações. Adam Smith defendia principalmente o livre mercado e a divisão do trabalho. Essa divisão do trabalho é nada mais é do que o aumento da produtividade por meio do trabalho partilhado, treinado e repetitivo.
Ou seja, a divisão do trabalho ela possui três características principais. Essas são a mão de obra partilhada, ou seja, o indivíduo ele não participa mais de todo o processo de produção, mas de uma pequena etapa. E depois, ele é treinado para fazer isso. Por exemplo, em uma fábrica de calçados, você pega um indivíduo que ele vai só colar a sola do sapato. E esse indivíduo ele vai ser treinado para colar somente sola de sapato. E esse trabalho também, consequentemente, né, evidentemente, se torna um trabalho repetitivo. O que aconteceu? Adam Smith ele observou que nações mais ricas tendiam a esse modelo, que em consequência tinha um aumento significativo na produção. Vamos falar um pouco sobre o conceito de mão invisível. Adam Smith acreditava que o trabalho dos indivíduos contribuía indiretamente para o crescimento do rendimento anual da sociedade. Porém, a intenção do indivíduo nunca foi coletiva e nem sequer ele teria consciência disso. Ele tem apenas interesse próprio e a busca máxima pela valorização daquilo que produz. Uma de suas frases mais conhecidas é aquela que ele diz que não é da benevolência do padeiro, do açougueiro ou do cervejeiro que eu espero que saia o meu jantar, mas sim do empenho deles em promover seu próprio autointeresse. Tá, o que Adam Smith queria dizer com isso? Adam Smith ele defendia que o livre mercado ele é o responsável por criar uma força incorpórea, tá? Essa força incorpórea ela não é visível, né? É palpável, que faz com que os comerciantes e as indústrias busquem, através de novas tecnologias, baixar os custos de produção. Tá? E o custo de produção, consequentemente, ele reflete na baixa do preço de venda de um determinado produto, alimentando assim a concorrência de mercado e o controle dos preços. Tá, vamos exemplificar um pouco mais. O Adam Smith está falando o seguinte, que o livre mercado ele vai fazer com que os indivíduos que produzem o mesmo produto concorram entre si. E para que eles possam alimentar essa concorrência, eles têm que baixar o custo do seu produto. E você só pode baixar um custo do produto uma vez que você trabalhar internamente nos custos de produção. Ou seja, eu tenho que gastar menos possível na produção do meu sapato para que eu, no final das contas, lá na hora da venda, eu consiga colocar um preço menor do que o do meu concorrente. Mas só que o meu concorrente, ele vai fazer a mesma coisa, e os outros também. E vai fazer o quê? Que no final de todo esse processo, o mercado ele controla os seus preços, ou acaba tendo uma média ali entre os preços de um determinado produto. Isso considerando também o poder de compra dos indivíduos, o poder de compra das pessoas. Eu não posso comprar um sapato que seja fora da realidade daquilo que eu ganho. Para provar isso, Adam Smith ele utilizou o que chamamos hoje de teoria da oferta e da procura. O que é isso? Ele fala o seguinte, que a abundância de mercadoria, quando eu coloco muito produto no mercado, mais a baixa procura, ela gera consequentemente uma queda no preço. E a mercadoria escassa, a falta de uma mercadoria no mercado, mas a alta procura, ela faz com que o preço suba. Vamos falar um pouquinho sobre o Laissez-faire. Laissez-faire foi o termo de ordem do liberalismo econômico que defendia a não intervenção do Estado na economia, deixando a mais absoluta liberdade de produção e comercialização de mercadorias. Nesse caso, o Estado só tem um papel, que é o de regulamentar o direito à propriedade privada e facilitar o desenvolvimento do livre mercado. Bom, espero ter te ajudado, espero que tenha gostado. Estou deixando um vídeo aqui sobre o liberalismo econômico, que a gente vai tratar praticamente do mesmo assunto, mas vale a pena dar uma olhada. Também nós temos um vídeo sobre o pensamento de Keynes, o que é sociologia, o pensamento de Karl Marx. Também tem um vídeo falando sobre o pensamento contratualista de Thomas Hobbes. E para quem se interessar também, nós temos um mini curso sobre o Nietzsche. Bom, pessoal, vamos lá, né? A nossa introdução à economia, vocês viram aí que lá na parte microeconomia, Keynes falava sobre essa liberdade de mercado, né? Essa coisa da teoria de mercado, do laissez-faire, né? Que o mercado é que domina esse processo, realmente. Bom, então vamos ver aqui o papel das elasticidades, a elasticidade e sua aplicação, tá?
Bom, pessoal, essa fala embaixo é muito interessante, porque o Friedman fala, né, que muitas pessoas querem ser protegidas pelo governo. Mas muito mais importante é proteger, né, esse consumidor do governo. Ou seja, muitos consumidores querem ser protegidos pelo governo. Mas muito mais importante, um problema mais importante ainda, é proteger esse consumidor do governo. Essa fala embaixo em inglês. Sim, porque se a gente for analisar, né, existem situações em que o governo cobra, né, tarifa, tributa de uma maneira exaustiva, né? Lembra o que? Brasil, nosso, né, moçada? A maior carga tributária do mundo. Mas tudo bem, vamos entrar lá na parte da apostila 6, para a gente ter uma ideia melhor de tudo isso. Bom, a análise da oferta e da demanda mostra como os preços e as quantidades modificam-se diante de alterações nas condições de mercado. Alterações nos preços dos insumos, na renda, no preço de produtos substitutos ou complementares, como a gente tanto viu, né? Entre outros fatores, tendem a provocar mudanças nos preços e quantidades que tornam o mercado mais equilibrado em termos de oferta e demanda. No entanto, gente, não são apenas condições de mercado que podem alterar os preços e as quantidades que resultam da interação entre oferta e demanda. Aí chega onde eu queria, ó. Os governos podem também exercer interferência sobre os resultados desta interação. A interferência do governo pode, por vezes, ser benéfica em um mercado. As políticas governamentais, no entanto, nem sempre alcançam os resultados esperados. Lógico, né, pessoas? Lógico, né, meninos? Conspícuas e conspíguas. É o que eu disse, né? Tem ali os mecanismos de defesa do consumidor, sim, e o governo tem que interar nesses PROCONs, né? Ele tem a maneira de emitir moeda em caso de uma escassez, em caso, por exemplo, um preço tá gerando inflação, processo inflacionário, ele pode ir lá subir, né, a questão dos juros para cortar crédito, enfim. A gente falou muito nisso, mas os dois tipos importantes de interferência são o controle direto dos preços e os impostos, né? E os impostos, como não poderia ser diferente. O controle de preços, né? O governo tem a possibilidade de controlar os preços de um mercado ou de um determinado bem, por meio de decretos ou leis. Eles podem impor preços mínimos ou preços máximos a um bem. Então, o preço mínimo é o limite mínimo legal, né? Desculpa, legal, o preço mínimo legal do valor ao qual o bem pode ser comercializado. E o preço máximo é o limite máximo legal do valor ao qual um bem pode ser comercializado. A política do preço máximo, pessoal, essa imposição de um preço máximo pode ser feita de tal forma que o preço determinado esteja acima do preço de mercado, né? Neste caso, a política não exerce influência sobre as condições de mercado. Por outro lado, se o preço máximo estiver abaixo do preço que vigoraria em condições normais de interação entre oferta e demanda, tenderá a ocorrer um excesso de demanda ou escassez de oferta. Entendem isso, né? É bacana, porque o controle de preço ainda é utilizado no Brasil e alguns mercados. Aí tem um grifo aí da Folha UOL, né? .com.br, folha barra dinheiro, que vocês podem dar uma olhada depois e fazerem suas pesquisas. Mas é importantíssimo, como a gente viu lá essa questão de demanda e oferta, excesso de demanda, excesso de oferta, ou escassez de oferta nesse caso aqui, é bom a gente saber essa política de preços, ok? E a elasticidade funciona para demonstrar. Como a gente já fez aqueles gráficos lá, vai ficar fácil agora analisar de uma forma por cima, né? Não entrando muito, que aí até foge o grau de compreensão que o curso de vocês exige. Mas, só para a gente ter uma ideia, vamos conhecer alguns gráficos aqui de elasticidade com essa política do preço máximo. Bom, aí nós temos aí, ó, o maior preço, né? Aí nós podemos ver a questão de oferta e demanda e o ponto de equilíbrio, que é essa parte esquerda aqui, né? E do outro lado, o menor preço, né? A gente pode observar as questões da escassez, né? A linha da escassez,
a demanda e oferta e o preço de equilíbrio aqui. Então, a gente pode sentir que tanto na oferta aqui do menor preço quanto do maior preço, a gente teve que ou aumentar ou diminuir o preço, né, para chegar no preço de equilíbrio, né, e a quantidade, lógico, diminuir. Então, para a gente ter essa ideia, né, dessa interação. E vamos trocar ideia no plantão, viu, moçada? Nós vamos conversar sobre isso lá no nosso plantão. Está aí uma das missões de agora, para que vocês pesquisem aí essa política de preços do governo brasileiro atualmente, nesse novo governo Jair Messias Bolsonaro. Vamos dar uma olhada se está existindo, se o ministro Paulo Guedes está incorrendo em ter esse tipo de política ou não. É o primeiro exercício para a gente fazer, para vocês me responderem lá no plantão, de acordo com essa elasticidade aqui que a gente observou. Bom, e a política do preço mínimo, né? Analogamente, a imposição de um preço máximo, o preço mínimo imposto pelo governo pode ser tal que não reflita o equilíbrio de mercado. Se o preço mínimo estiver abaixo do preço de equilíbrio, não se alteram as condições de do mercado. Mas se o preço mínimo estiver acima do preço de equilíbrio, ocorrerá uma escassez de demanda ou excesso de oferta. Curiosidade, veja como o salário mínimo no Brasil está abaixo do preço de equilíbrio na maioria dos mercados de mão de obra. Novamente, tem um link aí para vocês observarem. Então, nós temos aqui, ó, a situação agora que nós vemos aqui com o menor preço, né? Nós temos aí a demanda e a oferta. E aqui, ó, a gente vê que está abaixo, né, do preço. Então, a tendência é elevar esse preço para que haja equilíbrio de mercado. E o maior preço aqui, né, a gente vê justamente ao contrário, que a demanda, né, a demanda, a quantidade demandada aqui, o preço, é, esse preço mínimo, a questão de diminuir esse preço mínimo, se ele estiver abaixo do preço de mercado, vai gerar o processo da escassez, né? Mas então aqui a gente tem essa ideia de elasticidade. Bom, entre os princípios de economia vistos, né, que a gente viu antes, está aqui denominada apostila 1, mas vamos falar que é oficial, né? Dois estão ligados diretamente ao tema do controle de preço. Um deles, os mercados, geralmente costumam ser um bom meio de organizar a atividade econômica. O outro, os governos podem melhorar os resultados dos mercados. Com certeza, né? Quando os governos buscam melhorar os resultados do mercado via controle de preços, entretanto, nem sempre resulta aquilo que se esperava atingir, porque há efeitos dinâmicos de mudança no comportamento dos agentes econômicos que alteram as condições de mercado em sentido que afeta negativamente as condições de vida dos beneficiários da medida inicial dos governos, né? Então tem que haver essa junção de uma coisa com a outra, né? Então, melhorar resultado de mercado via controle de preço nem sempre resulta, né, e pode afetar negativamente as condições de vida de muitas pessoas, né? Então isso aí tem que ser bem analisado para não incorrer em problemas que vão deixar a economia mais desprotegida ainda. Então, é um processo que tem que ser feito com bastante cautela, lógico, essa política de preço. Um exemplo é o estabelecimento de preço máximo para produtos da cesta básica. No curto prazo, é possível que haja benefícios para a população de baixa renda, mas alguns consumidores começarão a encontrar dificuldades para encontrar as mercadorias desejadas. Ora, pois, se você planta, né, e o governo baixou, né, o valor do preço, né, estabelecimento do preço máximo para produto, ou seja, só pode chegar até aquele valor ali, né, os produtos da cesta básica. Aí, de repente, o valor dos insumos usados na produção crescem, né? E aí, né, os insumos, sementes, adubos e tal, o custo lá da fazenda fica complicado. E aí, com esse preço máximo que o governo exige que seja praticado, o que vai acontecer? As pessoas vão deixar de plantar. Vocês entendem como é um peso e duas medidas? Tem que se analisar isso com carinho. Vai tentar ajudar as pessoas de baixa renda, mas vai acabar diminuindo a produção nacional. Então, tem que ser feito com bastante cautela. É por isso que a macroeconomia aí, olha, é por isso que a gente está estudando essa matéria agora, pessoas. Bom, ao longo do tempo, o controle dos preços tende a reduzir os investimentos produtores,
em função da queda de rentabilidade da atividade. O resultado é uma redução da oferta. Graficamente, é um deslocamento da curva de oferta para a esquerda e para cima, ampliando a escassez de oferta nos mercados do produto da cesta básica. No caso do controle de aluguéis, por exemplo, né, o efeito dinâmico é a redução dos investimentos e da manutenção de imóveis, que reduz a oferta ao longo do tempo, gerando dificuldades na obtenção de moradias. Novamente, se o governo estabelecer uma política de preço máximo para os aluguéis, eu que vou lá e compro imóveis, né, para alugar, né, até balcões, até galpões comerciais, aí de repente, poxa, tem um preço máximo lá estipulado pelo governo. E aí, se eu de repente estiver aí com outras dificuldades na economia, eu não vou querer continuar com esses aluguéis, né? Então, vai gerar dificuldade de obtenção de moradias ou até mesmo galpões de produção, né? Que tem muitas pessoas que atuam nesse ramo de imóveis. O objetivo de melhorar o nível de renda e as condições de vida de determinados segmentos da população pode ser obtido por outros tipos de políticas que não geram efeitos dinâmicos tão negativos e limitantes, né? Exemplos: transferência de renda, imposto de renda negativo, ok? Subsídios aos salários, ok? Bônus para aquisição de produtos da cesta básica. São detalhes de processos que o governo pode usar, né? Então, de um imposto de renda negativo, né, tem que ser essa transferência de renda. Levar subsídios aos salários, né, o mesmo bônus. Então, são outras formas bem mais quiescentes que não geram problemas outros, né? Mas tudo tem que ser olhado, tudo tem sua época, eu devo dizer isso, tudo tem o seu momento, tem que analisar, né? Tem que analisar o processo como está naquela época para que a macroeconomia, para que o governo faça as suas interações. Bom, impostos, né, pessoal? Ô, coisa boa, vocês devem gostar, né? Maior carga tributária, sem dúvida, é que é feita aqui no Brasil, né? Mas vamos lá. Ao longo da história, os governos estabelecidos em diferentes instâncias, municipal, estadual e nacional, foram incumbidos de forma crescente a financiar diferentes serviços ou distintas políticas públicas, dos gastos em educação, defesa em estradas e programas de transferência de renda a determinados segmentos da população. E eu coloco aí para vocês uma curiosidade, veja como o governo brasileiro vem gastando parte de sua receita com projeto de distribuição de renda diretos e indiretos, tá? Depois vocês dão uma olhada nisso aí, como o governo brasileiro vem gastando parte de sua receita com projeto de distribuição de renda diretos e indiretos. Bom, impostos, né? Para fazer frente a tais gastos, né, os governos passaram a utilizar recentemente o instrumento básico de sua fonte de receitas, que é o imposto. Bom, o que é imposto, pessoal? Professor, o que é imposto? Tem esse negócio aí ruim, né? Ah, Joãozinho, os impostos podem interferir diretamente sobre as condições de mercado. É possível avaliar os seus efeitos com base nos esquemas das curvas de oferta e demanda. Um dos aspectos importantes associados aos impostos é a questão de como se distribui a carga de tributos nos diferentes segmentos da sociedade. A incidência tributária, vamos lá. É, mas podem me perguntar, por que isso? Ora, eu sou um produtor. Se eu estou recolhendo muitos impostos sobre aquele meu produto, sobre aquele nicho de mercado que eu resolvi atuar, então está diminuindo, aumentando meu custo, está diminuindo minha lucratividade. Né? Essa incidência tributária aí pode fazer com que várias atividades, né, atividades comerciais, venham a deixar de existir, né, por causa desse tributo pesado aí, né. Então, existem várias formas de cobrança de imposto sobre diferentes mercados. A análise da incidência corresponde ao esforço dos economistas, a análise da incidência tributária corresponde ao esforço dos economistas em analisar como o ônus dos impostos é distribuído. No caso de impostos cobrados sobre a venda de bens e serviços, pode-se utilizar as curvas de demanda e oferta e análise de elasticidades para analisar a incidência tributária. Ou seja, incidência tributária é a distribuição do ônus do imposto entre os participantes de um mercado. Como o imposto afeta o mercado? A análise de como a cobrança de impostos afeta determinado mercado de bens deve responder às seguintes questões. O imposto introduzido afeta a curva de demanda ou oferta do bem ou serviço? Em caso positivo na questão anterior, qual o sentido do efeito de deslocamento dessa oferta?
Deslocamento da demanda. Em qual direção? No novo ponto de equilíbrio, quais os novos preços que serão pagos pelos consumidores e pelos produtores? E qual a nova quantidade vendida? Bom, aí, gente, quando o imposto é estabelecido sobre o consumo de um bem, o efeito, ó, quando o imposto é estabelecido sobre o consumo de um bem, o efeito é um deslocamento da demanda para baixo. Ao preço recebido pelos produtores, os consumidores comprarão menos do que na situação sem imposto, pois terão que desembolsar um valor adicional correspondente ao imposto. É a velha máxima, né? Se o preço sobe e ele está subindo por causa do próprio imposto que está sendo cobrado, a tendência é a demanda diminuir. Simples, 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 coeteris paribus, né? É a questão. Aumentou o preço, a demanda diminui, né? Na questão de demandante, da procura. Já na questão da oferta, se esse preço aumenta, se esse preço ele tem condição de ser aumentado, mais eu vou produzir. É a velha questão vista lá em microeconomia, a gente analisando esses gráficos de elasticidade aqui, né? Então, aqui, ó, o efeito no deslocamento da demanda para baixo, né? Ao preço recebido pelos produtores, os consumidores comprarão menos do que na situação sem imposto. É lógico, ok? Bom, quando o imposto é estabelecido sobre a venda do bem, o efeito é um deslocamento da oferta para cima. Ao preço pago pelos consumidores, os produtores ofertarão menos, né, quantidade do que na situação sem imposto, pois terão que desembolsar um valor correspondente ao imposto. O deslocamento das curvas de oferta e demanda se dão de forma que o ônus do imposto é dividido entre os vendedores e compradores, né? Paga com essa divisão aí, né? Os consumidores pagam mais e consomem menos. Os produtores recebem menos e, por isso, produzem menos. Bom, o imposto cobrado sobre o consumo gera resultado equivalente ao da situação em que o imposto é cobrado sobre a venda. Gente, analisa bem, não tem nada de difícil. Venham comigo, analisem pela questão que a gente sempre fala, né? Da questão coeteris paribus, questão de demanda e oferta, analisando todo esse processo anterior. O imposto cobrado sobre o consumo, sobre o que você está consumindo, gera resultado equivalente ao da situação em que o imposto é cobrado sobre a venda, né? Você cobra sobre o consumo imposto, aí o que acontece? As pessoas vão demandar menos. E na questão de é cobrado sobre a venda, né, também vai ser fornecido menos, vai produzir menos, né? Então as curvas aí, ó, elas se identificam e tendem para baixar. Bom, com relação à incidência tributária, o peso dos impostos sobre os produtores e consumidores dependerá das características da curva de demanda e oferta. Princípio geral. Olha só o princípio geral. A incidência tributária será maior no lado do mercado que apresentar menor elasticidade. A incidência tributária será maior no lado do mercado que apresentar menor elasticidade. Vamos aqui, ó. Se a curva de demanda for significativamente menos elástica do que a de oferta, o ônus do imposto, em termos da parcela de aumento do preço a ser pago em relação ao preço anterior, será arcado predominantemente pelos consumidores. Certo? É uma análise tranquila, gente. Se a curva de demanda for significativamente menos elástica do que a de oferta, o ônus do imposto em termos da parcela de aumento do preço ser pago em relação àquele preço anterior será arcado predominantemente pelos consumidores. A razão aqui embaixo, ó, está no fato de que uma elasticidade menor está associada à existência de menos alternativas de substituição ao consumo daquele bem, né? Não tem um bem substituto que atenda ao que você, demandante, precisa. Então, nesse sentido, os consumidores respondem ao aumento do imposto com menor redução da quantidade consumida, mesmo tendo o ônus de pagar um preço mais elevado. Então, o imposto vai ali naquele bem, por exemplo, o famoso pão francês tão falado por nós, né?
Está ali o imposto no pão francês. Mas não tem um substituto lá que tenha com preço menor. Nem a rosca, nem o biscoito, nem o pão de queijo, nem nada, nem o bolo, né? Aí, você mesmo tendo imposto em cima do seu pão francês, você vai... você não vai responder com menor redução dessa quantidade e vai continuar pegando aquela mesma parte e pagando mais por isso, né? Então, essa é a ideia que eu quero que vocês coloquem na cabeça para a gente analisar essa teoria, que não tem dificuldade, é só analisar tudo que a gente viu lá para trás. Bom, no raciocínio inverso, se a curva de oferta for significativamente menos elástica do que a curva de demanda, o ônus do imposto, em termos da parcela de redução do preço recebido em relação ao preço anterior, será arcado predominantemente pelos produtores. Então vamos lá. A razão está no fato de que uma elasticidade menor está associada à existência de menos alternativas de produzir outros produtos. Nesse sentido, os produtores respondem ao aumento do imposto com menor redução de quantidade produzida, mesmo tendo o ônus de receber um preço significativamente mais baixo. Então, esse imposto incidindo sobre a oferta, o que vai acontecer? Se essa elasticidade for menor, ela com certeza está associada a menos alternativa de você produzir outros produtos, né? Então, o mercado quer aquele produto que você tem lá, e o governo vai taxar esse produto. Todo mundo está demandando por aquele produto e o imposto taxa ele. Então você não vai diminuir a quantidade produzida porque ele é altamente demandado. E o governo foi lá e taxou, né? E colocou imposto nisso aí para você. Então não tem como você substituir. O mercado tenta, né? Os produtores tentam. Se eles conseguirem algo para substituir e cair no gosto do mercado, que é assim a lei do mercado, né? Então o mercado é alto, é livre, o mercado é preposto a preço de compra e preço de venda. Então, se existir alguma coisa, mas não existindo, nesse sentido, ó, os produtores respondem ao aumento do imposto com menor redução da quantidade produzida, mesmo tendo antes de receber um preço significativamente mais baixo. Então tá aí, ó, quando a oferta é mais elástica do que a demanda, né? A gente analisa esse gráfico aqui, ó, olha só a questão aqui da diferença aqui que existe para, né, do preço de equilíbrio. O preço está acima, né, com relação à oferta. Está acima do preço de equilíbrio. E quando a demanda é mais elástica da oferta, a gente analisa o contrário, né? Que a demanda está aqui abaixo do preço de equilíbrio, ok? Tranquilo? Passemos para frente. Dúvidas lá no plantão, moçada. Nós vamos estar lá para isso. Eu quero que vocês estudem, façam suas pesquisas e tragam para mim a segunda questão que eu vou pedir. Agora é a segunda questão, vou anotando. Eu quero que vocês me deem exemplos dessas análises aí de imposto sobre oferta, imposto sobre a demanda, com menos e maior elasticidade, ok? Segunda questão que eu estou fazendo com vocês, para vocês fazerem pesquisa e me apresentar durante o plantão. Sigamos! Bom, exercício e aplicações. 1. Por que os governos estaduais, quando necessitam reduzir o déficit das finanças públicas, propõem frequentemente o aumento de impostos de bens e serviços, tais como distribuição de energia elétrica, gás liquefeito, petróleo, gasolina e telefonia? Tem mais esse exercíciozinho que vocês, eu quero que vocês façam aqui. Então já estamos chegando no terceiro exercício, né? Vamos fazer um plantão com bastante exercício, moçada. 2. Se no Brasil não houvesse o vínculo de determinados gastos governamentais ao nível do salário mínimo, você defenderia um aumento mais rigoroso desse salário mínimo? Estou querendo que vocês pensem. Esses exercícios e aplicações aqui, se quiser dar um pause aí na tela e dar um print, beleza, joga lá para o caderno, depois você revê. Vou cobrar de vocês lá no plantão para a gente entrar nesse processo juntos. Pesquisa, moçada. Vamos pesquisar e vamos me trazer. É exercício avaliativo no plantão. Bom, 3. Suponha que o governo federal exija que os consumidores de cerveja paguem imposto de R$ 2,00 por caixa de cerveja comprada. A. Represente graficamente a oferta e demanda do mercado de cerveja sem imposto. Mostre o preço pago pelos consumidores, o preço recebido pelos produtores e a quantidade de cerveja vendida.
Qual a diferença entre o preço pago pelos consumidores e recebido pelos produtores? B. Agora representa graficamente a oferta e demanda do mercado com o imposto. Mostra o preço do recebido pelos produtores, o preço pago pelos consumidores e a quantidade de cerveja vendida. Qual a diferença entre o preço pago pelos consumidores e o preço recebido pelos produtores? A quantidade de cerveja vendida aumentou ou diminuiu? Aham, mais um terceiro exercício com dois. Então já são quatro questões para a gente ver. A microeconomia, a macroeconomia, no caso agora, ela precisa de exercitar igual nós fizemos lá com a microeconomia. Mais essas duas questões. Dá um pause na tela, dá um print screen e anota no seu caderno e vai fazer esse exercício para nós, tá bom? Bom, quatro. Tem mais coisa, gente. Explique por que os economistas normalmente se opõem aos controles de preços. Utilize um exemplo da vida real para justificar sua resposta. E represente-o graficamente, meninos. Nós já fizemos isso, vocês sabem, tá? Já fizemos bastante exercício, caiu no simulado, caiu na prova bimestral do mês passado. Tem erro não. Tem erro não. Tranquilo. 5. Considere as seguintes políticas, todas almejando a diminuição do uso de armas de fogo. Bem atual isso, hein? Ilustre graficamente, no caso hoje está querendo, né? Ilustre graficamente cada uma delas em um hipotético mercado de armas. A. Um imposto sobre os compradores de armas. B. Um imposto sobre os vendedores de armas. C. Um preço mínimo para as armas. E D. Um imposto sobre a munição. Bacana, hein? Tem uns exercícios bacanas para vocês fazer, porque é assim que a gente trabalha com micro e macroeconomia, com bastante exercício. Repito. Então, moçada, né? Eu quero falar para vocês o seguinte. Vocês nasceram para vencer. Vocês são mais do que vencedores, moçada. E nada, nenhuma situação, nenhum processo vai atrapalhar nós nessa caminhada nossa, não. Temos os exercícios para fazer. Hoje começamos a conhecer a microeconomia, a macroeconomia, a sanidade. Tamo junto! Eu sei que vocês vão dar conta do mercado. Aguardo vocês agora. Trabalhem. Façam esses exercícios. Eu tenho certeza. Beleza? Fiquem com Deus e até o nosso plantão de agora a pouco. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses.